aí, pessoal? Beleza? Meu nome é Marco Lei e sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal aqui no YouTube. Hoje é um assunto que pode desagradar aí os haters e os fanboys da X-Max 250, mas fica até o final que vocês vão entender. Vocês vão entender que eu não estou falando mal da moto, mas estou falando mal da moto, mas não estou falando mal da moto. É isso aí, é meio confuso mesmo, por isso você tem que assistir e prestar atenção aí no que eu vou falar. O básico é a minha Yamaha X-Max 250, né? Ela pra mim foi uma decepção. Uma grande decepção, né? Eu perdi bastante dinheiro aí com ela. E vocês vão entender. Mas antes de mão, já quero dizer pra vocês, né, que a X-Max é uma boa scooter. Você pode até ficar confuso, pô, mas aí, como você se decepcionou com ela, como assim? Você é uma boa scooter, não tô entendendo. Não, pessoal, vamos lá, vou explicar pra você. A moto em si, vamos falar sobre a moto é boa, tem um bom motor, ela tem uma suspensão para uma scooter, é uma boa suspensão, não é a melhor. Eu acho que a DV150 deve ter uma suspensão melhor. A SH300, pelo que me lembro, que eu rodei pouco com ela, que foi apenas um trajeto aí de 40 minutos que eu andei com ela, mas pelas ruas, os buracais do Rio de Janeiro, me parece que é um pouco melhor, me parece que é um pouco melhor sim a suspensão dela, não existe mais nova, mas é uma moto que tem um design bacana, a posição das pernas aqui para mim não é das melhores, mas não é esse o motivo, é uma moto que a manutenção é bem mais cara do que a moto no tradicional, toda escuta é essa aqui, é bem mais cara ainda, os pneus são caríssimos, mas nada disso, mas não é por nada disso, isso é uma característica dela, se você tem uma moto pequena, uma escuta de menor cilindrada e quer migrar, essa é a sua escolha. A moto é muito boa, eu acho esse painel dela aqui muito bonito, cara, muito bonito mesmo, a parte digital central e do lado os analógicos, os mostradores analógicos, não é analógico, é tudo digital, tá? Mas o mostrador ali é de velocímetro e do contagiros é analógico, eu acho isso muito legal. Muito bacana. E deixar o carro aí na frente, que eu vou meio que seguindo ele. Ele deve ter cara de conhecer aqui. Agora se ele não conhecer, É passar tudo quanto é radar, eu vou se montar junto com ele. Mas, voltando a falar, eu acho painel lindo, cara. Sim, a moto em si, a moto, conjunto da moto aqui, muito bom mesmo. Recomendo, faça o test ride, pra você ver, pra você sentir a moto, pra ver se ela vai ser adequada pra você. Mas eu acho uma moto muito bacana mesmo, eu recomendo que testem ela. Pra comprar aí depende de você, mas para testar vale a pena, você não vai perder todo o tempo, tu vai gostar. Mas por que que ela me decepcionou bastante, muito, e me fez perder muito dinheiro? Porque, cara, ela é, podemos dizer que ela, eu imaginava que meus vídeos com ela iam ter muitos views, ia dar um boom no canal, porque é bom, estou sempre falando isso, mas é bom falar que nesse vídeo aí vai cair várias pessoas de paraquedas. Eu vivo do view do YouTube, eu não tenho emprego. Quer dizer, isso daqui que eu estou fazendo agora que é meu emprego, que eu não tenho. Isso que eu estou fazendo agora é meu emprego, entendeu? Então eu vivo de view. Então eu acho que aí vocês já mataram a charada. Quem tem mais de 2 neurônios, quem não tem problemas psicológicos aí, doenças psiquiátricas, já matou a charada. Porque eu imaginava que a X-Max, iria ter, caraca, vai aumentar muito os views do canal. Por quê? Porque todo mundo que tem uma Elite 125, uma Neo 125, uma Flu 125, uma N-Max 160, uma PCX 160, falando das 0 km, quem tem uma VR 150 da Kinko, da Haujui, quem tem uma Cruisin 150 da Cruisin 150 da Dafra, não é da Dafra, da Sim, que a Dafra vende aqui no Brasil, e quem tem essas motos, cara,
todos miram essa moto aqui de upgrade, né? E a PCX é uma das motos mais vendidas do Brasil. Eu pensei, poxa, cara, meus views vão bombar, né? Porque todo mundo que tem essas motos e que quer fazer um upgrade, tem vontade, cara, vou botar de cada 10, 9,5 vão pensar nessa moto. Ou seja, é upgrade de cilindrada natural, porque não tem, a Honda não tem. Ah, a Honda tem aquela lá, qual o nome dela? A Forza 350. Mas a Forza 350 é 50 mil, 55 mil, cara. Que as funcionárias estão pedindo. Isso aqui é 30, 32, é 32 mil. Até por 30 mil, 31 mil, né? 30.990, eu consigo contar lá em São Paulo algumas concessionárias a pronta entrega. No momento eu tô gravando esse vídeo. Né? Então, é o upgrade desse pessoal. Esse pessoal, né, que sonha em fazer o upgrade, essa é a única opção que tem. Tem a Cruzinho 300 da Dafra, mas a maioria, como falei, né, de cada 10, 9,5 vai pensar nessa. E a Honda não tem concorrente, não tem. Essa aqui custa 32, a outra custa 55, não é concorrente. A Forza não concorre com essa moto, é uma outra categoria de preço. E aí eu pensei, pô, vai bombar, né? E não, não bombou, né? Até o pessoal que trabalha, né, com compra e venda de moto, o pessoal imaginava isso, né? O pessoal ficou surpreso lá quando falei e tal, né? E realmente decepcionou muito, né? Eu investi muito dinheiro, né, para trocar com ela de moto. Agora vou ter que perder muito dinheiro, né? E eu investi muita grana e que não trouxe resultado, né? Os views dessa moto são menores do que os da Factor, que eu já tava aí há quase um ano com a Factor, já meio sem graça e tal. Mas os da Factor tinham um view maior ainda que essa moto. Então, né, pra mim foi um prejuízo imenso, que eu investi uma grana pra ganhar menos, entendeu? Porque eu tô tendo menos views, então eu tô recebendo menos do YouTube, né? Não do YouTube, eu recebo do Google AdSense, né? Então, eu tô recebendo menos. Ou seja, eu gastei mais que o dobro para ganhar menos. Então, entrei um prejuízo enorme que essa moto aqui me trouxe, né? E eu imaginava o contrário, todo mundo imaginava, né? Já comentei isso, como falei com um vendedor dessas nem concessionária, dessas lugar que vende moto, né? Compra e vende moto, né? Ele também ficou surpreso também, né? Mas porque a procura para essa moto é grande, é muito grande a procura dessa moto X-Max Seminova, né? É muito grande, cara, a procura dela, muito grande, muita gente procura, mas não trouxe resultado, não trouxe resultado que eu esperava. Né? Então, é um negócio contraditório, né? Porque a moto me decepcionou, mas a moto é muito boa. Né? Eu recomendo que você vá fazer o teste rádio, que você não vai se arrepender. Mas ela não me decepcionou por ela em si, né? Mas sim pelo questão aí ligada a canal, essas coisas que, né? Com certeza vai ter muita gente que vai botar aí embaixo, pô, mas eu não acredito, se todo mundo quer comprar essa moto, não acredito, mas é, cara. Mas é, né? O bom do YouTube, né, ter um analítico dentro do YouTube, que dá pra ver com os vídeos dessa moto e os views, né, que dão os vídeos dessa moto aqui com ela, não dão, é decepcionante. Decepcionante mesmo. Mas é isso aí, né? Eu arrisquei, né, tentei melhorar conteúdo, tentei comprar algo que eu falei assim, poxa, né, pensei, vi, pô, realmente, né, a procura dessa moto é muito grande, é pequena. Essa moto aqui no mercado de usados, a procura é muito grande, né, toda revendedora, né, empresa, né, que compra e vende motos, todos eles gostam de pegar X-Max, todos eles. Eu até fiz uns testes, né, com algumas lojas, né, que eu não falei, conversei e tal, mas algumas lojas, só uma loja só que deu mais abertura assim, tal, como conversei. As outras só falam, ah, você aceita como a moto de maior valor? Aí o cara pergunta, ah, que moto que é? Quando fala, é uma X-Max, o cara, ah, sim, aceitamos, tal. Sabe, você vê que mudava o tom da voz do cara, ah, que moto que é? Aí falava, ah, uma X-Max 2021 com 18 mil, 17 mil, pô, com botar 18 mil quilômetros. Aí o cara, pô, aceitamos, sim, traz aí pra gente ver, pra fazer avaliação, tal, não sei o quê. Sabe, você vê que o tom do cara mudava, pra você ver. Mas
para gerar view no YouTube, né, para, né, com view, não funcionou, não funfou. Mas a moto em si é boa, isso que eu fico chateado, né? Não com a moto, né? Eu fico chateado com a situação, né? Porque é uma moto que conquista você. Mas que infelizmente, né, pra mim não deu certo. Valeu, pessoal. Ai. Bom, espero aí que vocês tenham conseguido entender aí por que a moto foi decepcionante pra mim, né? Por que eu, podemos dizer, não gostei da... Não é que eu não gostei da moto, mas não gostei, né, dessa parte aí, né? Pra mim foi um prejuízo, grande prejuízo. Não se esqueça aí de... Se você achou o conteúdo útil, achou legal, te fez pensar, dê o like aí no vídeo, né? Dê o like aí no vídeo e se inscreva no canal para receber e toque o sininho, né? Para poder você receber notificações quando postar mais conteúdos como esse. E não se esqueça também, né, de compartilhar o link desse vídeo com todos os seus amigos e suas redes sociais. Valeu! Então, é isso aí, pessoal. Obrigado por assistir o vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.